Hoje. Inicia a partida. Do lado direito. Por quê? E do lado esquerdo. Passou. Passou. Lateral. Lateral. Cruzamento. Assim. Lateral. Juiz marca escanteio. Prepara-se para a cobrança. Atrapalhando a jogada. Seu marcador é muito fraco. Cruzou. Cabeceia. Henrique. Abdula. Parou com falta. Errou o passe. Sass. Chegou na maldade. Abdula. Prepara-se para a cobrança. Ele chuta para um lado e para o outro e pode cruzar. Sass. Confira comigo no replay, tá lá! Vai livre de marcação! Retorna do que é da garrafa! Formaço! E vem aí o Brasileiro 2002! Chuveirou. Pro gol. Atrapalhando a jogada. Ergun. Henrique.
Mısır. Kim hücumu atar? Parou com falta. Sas. Aquiel, da vala. Lateral. Ergun. Passe preciso. É uma obra-prima. Turquia. Confira comigo no replay. Sas. Fim do primeiro tempo. Matias, defende bem o goleiro. Chega com tudo. Aqui é o Mancis. Bom cruzamento. Segue o lance. Meteu na área. Essa eu quero. Confira comigo no replay. Ele cisca para um lado e para o outro e pode cruzar. Bom passe. Tugai. Da vala. Ele come a bola e não toca. Mancis. Cavalo. Abdullah. Tugai. Mancis. Cruzou, quem é que pula? Ele passa por um, por dois. Ele vai fazer uma fila, tem muita habilidade esse rapaz. A marcação deu bem. A minha altura. Sas. Cruza bem.
cruzamento. Afasta o perigo. Lateral. Aqui é o. Atrapalhando a jogada. Sass. Eles estão maltratando o gorduchinho. Sass. E a porrada tá comendo solto. Ergun. Tiro de meta. Você erraria esse gol? Até furava a rede dali. Sass. Lateral. Assim. Lateral. Subiu a bandeirinha, mas o juiz deu condições. Carrinho na bola. Lateral. Ele cisca para um lado e para o outro e pode cruzar. Meteu na boquinha da garrafa. Sass. Lateral. Francis. O que há? E agora os números do jogo. Para mim o jogo foi bom, o resultado é justo. Eu também concordo contigo.